dia, boa tarde, boa noite a todos. Hoje dia 29/7, segunda-feira, diretamente do Brasil. Começamos um capítulo novo da história dessa live. Lau de Coringa, Lau de Curitiba, Lau de Cotia, Lau de Coca. Não falar isso. Então, extreme novo, sem foco, que aparece uma vez na vida, outra na morte. Amigo da folga, primo das férias, lado a lado com o Miguel. Decidiu fazer essa maluquice. Não basta não fazer live. Ainda coloca os outros para fazer a live por ele. Então, hoje estamos aqui. Reunidos nesse orçamento barato. Nessa mistura de bandas. Que ele chamou de última hora e ainda teve coragem de pedir desconto. Chame seus amigos, seus familiares, claro, se tiver amigo. Hoje, nós não... ler isso agora. Então, são mais de 16 convidados durante as 168 horas. Chega de enrolação, senão o cachê fica ainda mais caro. Vamos começar. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a 7 dias de live. E aí, Marquinho? DJ, solta o sample de guitarra. Vamos que vamos. Thank you.
rapaziada. Mano, chegamos depois de dias, né, de férias. Chegamos depois de momentos que eu não queria nem ter folgado, mas folguei. Mas voltei com um foco extremo, irmão. No calor da porra. Voltamos, rapaziada. Essa estrutura toda recebendo vocês aqui em casa, porque serão dias... Deixa eu contar a verdade. Galera, a gente chamou uma banda, tá ligado? E aí a banda falou, não, a gente tem que ver se dá pra ir, se não dá. Aí a gente falou, mano, vamos continuar correndo atrás, porque a gente precisa achar alguém pra fazer a abertura legal, né? Aí a gente chamou outra banda. Aí os caras, mano, acho que não vai dar, não vai dar. Eu falei, mano, então pera, eu vou chamar. Saímos chamando todo mundo. Ninguém confirmou. E a gente falou, ah, já era, caiu. E faltando uma hora, todo mundo confirmou. Aí foi chegando um tanto de banda aqui em casa hoje, e os caras ficam tipo assim, ué, você toca piano? Eu também toco. Ué, como é que vai ser então? Os caras falaram assim, rapaziada, vocês vão ter que tocar junto aí, mano, porque a gente precisa fazer uma abertura legal. E agora estamos aqui, nessa live maravilhosa, pra fazer essa estrutura maravilhosa que durante 7 dias vocês nos verão fazendo quase tudo que o ser humano faz. Como dormir, resenhar, mexer no celular, trabalhar, porque aqui é muito trabalho, é muito foco. Teremos uma estrutura absurda para receber vocês em toda a casa. E antes que os convidados cheguem, antes que a gente receba os convidados, eu vou apresentar para vocês como que tá essa bomba relógio, para vocês falarem assim, nossa, tal coisa tá ruim. Aí eu já apresento para logo para quem que vocês reclamam. Chega aí. Aqui é a nossa sala de estar, né? Isso aqui é o cabeamento da câmera da sala. Esse aqui é o nosso cameraman, que teve que, né, passar por essa humilhação. Tá da hora, irmão. Obrigado. Valeu. Não sei se tá focado essa câmera aí, velho. Deixa eu ver como é que tá aqui, né, mano? Cara, antes de abrir a live é uma tensão do caramba, mas depois que começa a coisa fica mais tranquila, né? Tá legal essa qualidade aí, galera? Tá... Queria dar uma focadinha, mas acho que voltou agora, hein? Não sei como é que tá, velho. Bigode feio do caralho. Bigode feio é você, rapaz. Tá lindo, tá lindo. Vem comigo. Então, galera, basicamente... Hoje, iremos iniciar com um número X de câmeras. Amanhã, se a gente ver que vai precisar de mais, a gente traz mais. Depois que a gente começou a anunciar o projeto, que viu que começou a dar algumas coisas certas, muitas pessoas começaram a falar, mano, será que tem como eu ir? Aí eu tinha a opção 1, falar, mano, então, pior que tá cheio agora, não tem como. Ou a opção 2, falar assim, irmão, claro que pode, a gente dá um jeito aqui. E aí, por fim, eu falei, cola. Então tá vindo por de última hora agora, tipo, Tete Trem, chamei o João Vlogs, meu irmão, vai vir todo mundo aqui pra cá. Nós que lute. Primeira coisa que eu gostaria de apresentar, minha equipe linda, maravilhosa. Só low profile, você mira a câmera e os caras faltam entrar pra debaixo do sofá. Exato, guys. Aqui, mano, vai ser onde a gente vai ficar como servidor. Basicamente funciona assim, a gente consegue mudar câmeras, controlar as coisas pra um lado e pro outro, igual eu mostrei lá no Instagram, a gente consegue trocar cenas, enfim, tudo isso daqui, não é mesmo? E aí eu vou começar a fazer os testes. Prepara aí, porque eu acho que a gente vai ter que... Não sei como que eu falo, não, mas ele já sabe, os caras morrem. Cuidado com o filho pra não embolar, mano. Rapaziada, essa aqui é a nossa linda banda maravilhosa que fez essa abertura. A gente teve que combinar faltando... Quanto tempo? Uma hora? Acho que foi duas horinhas. Vocês têm alguma música aleatória pra tocar? Qualquer um, só pra... Um olha pro outro, olha lá, é engraçado. Um olha pro outro, assim... Vai ficar apertando esse botão da fumaça, o cara do saxofone vai soprar com um instante de fumaça, tá achando que é narguilho? Então, aqui vai ser nossa mesa de jantar, almoço, café da manhã, enfim. Aqui é toda a paradinha de, né, refeições. Não sei se vocês estão servidos. Tá dando pra ver no ouvido? Será que tá? Vou ter que ficar vendo o chat, né? Tá puro eco? Sei lá o que é puro eco. Deixa eu ver. Ah, aqui, irmão. Ô, rapaziada, deixa eu falar pra você aqui, mano. Papo reto.
Você tá numa casa onde tem um tanto de câmera. Você tá querendo escutar a parada bem? Você tá achando que aqui é Big Brother, meu parceiro? Você não escutou a parte do orçamento baixo? A gente tá começando agora, mano, no ramo. Tô acostumado a fazer live ali no setup. Aí eu saio de setup, você vem e fica... Eco não, mano. Isso aqui é um volume de uma casa normal, como se você estivesse aqui também, ó. Ah, é isso que você vai escutar. Mas amanhã nós vamos melhorar isso, porque realmente ficou de última hora umas paradas aí. Não? Beleza? Joia? Tudo bem? Então, galera, temos refeições aqui pra daqui a pouco, né? Os convidados, aquela coisa toda, pai, pum. É, minha família também tá aqui, então eles estão escondidos provavelmente ali na sala de cinema, fingindo que ninguém sabe, então eles estão bem ali, escondidos. Minha mãe também, ela falou que queria aparecer na live um pouco mais, a gente deixou uma câmera ali pra perto do quarto dela, vazou coisas que não deveriam ser vazadas nunca na vida, e aí a gente acabou tendo que cortar minha mãe aí desse setor, porque ela falou assim que realmente ela tem algumas maniazinhas que, sabe como é que é, né? Ninguém tá preparado pra câmera pra todos os lados, né? Então... Enfim, tá, vamos lá. Acho que daqui você não consegue descer mais não, consegue, Rodrigo? Vamos indo, vamos indo. Mano, aqui tem quartos já pra apresentar, mas depois eu apresento. Porque aqui entramos na área menos utilizada da casa. Academia. Tinha alguma câmera por aqui na academia, mas eu não sei onde que é. Olha aqui onde que ela é. Moleque, isso tá muito foda, mano. Oh, isso tá absurdo. Estamos agora na academia. Lugar onde quem quiser vir treinar, vem. Quem não quiser treinar, não vem, né? Por aí vai. Enfim, é isso aí. Amanhã a gente começa a colocar a câmera nos quartos. Então, tipo assim, aqui, se eu não me engano, quem tá é o Miquel. Não sei se foi o Miquel. Miquel. Tá ali, mano. Quer gravar ali? Tá mostrando o cachorro, mano. Cadê? Pode, é pra mostrar não, né? Depois a galera vai ficar vendo de qualquer jeito, né? Aí aqui tem meus dogs, né? Cadê o controle da La House? Tá aí, Fael? Tá. Meus dogs agora eles estão mais comportados porque a gente tá fazendo treinamento direto com... Como chama? Com um adestrador. Então agora eles já se controlam um pouco mais, tá ligado? Quando ela vem, quieto. Chega aqui. Que isso, Conan? Agora a gente vai mostrar a parte onde talvez teremos gameplays, talvez teremos menos gameplays, talvez teremos dinâmicas. Teremos muitas coisas, né? Mano, a boa é a gente começar a espalhar o chat pelas televisões aqui também, porque meio que... Dá pra ver em qualquer lugar. Pra não ficar... É, dá pra ver em qualquer lugar. Mano, tô impressionado com o tamanho desse cabo, mano. Não é, mano? Que isso, cara? Enfim, aqui é a nossa La House, onde estrearemos essa semana, se Deus quiser. Tem uma câmera aqui, não tem? Tem uma câmera aqui também, é só procurar o que você acha. Na frente. Aqui, ó. Tá aqui, tá aqui. Cadê? Ah, ela aí. Perfeito. Mas eu tô aqui ou eu tô aqui? Não sei, né? Se eu vim pra cá porque eu tô nessa aqui. Não, tô nessa aqui ainda. Tá nessa aqui. Tá aceso, eu acho, aqui, não tá? Mano, eu não tô conseguindo te levar a sério que você tá me gravando completamente... Mano, mas foi você que pediu, mano. Como é que eu vou... Quer que eu... É, mantém então, né? Enfim, rapaziada, aqui é onde a gente poderemos fazer diversas coisas. Tive uma ideia, mano, que eu não sei se vai rolar. Mas, tipo assim, imagina jogar um Among Us, todo mundo reunido. E aí, na hora de discutir sobre quem é, a gente se reúne na sala. E tem que pessoalmente conversar. Essa semana promete. Ô, Conan, o que você tá fazendo aqui dentro? Enfim, mano, gameplays aí e tudo mais. Aqui teremos um quarto, tá? Não é aquele quarto que a gente tava agora, não? Meu Deus, cheio de caixa, cheio de coisa aqui. Esse quarto aqui, provavelmente, a pessoa vai dormir na bagunça. Mas já explicando pra vocês que teremos algumas dinâmicas. Tipo assim, ah, Coringa, você não acha que fica muito fácil durante 7 dias os caras ficarem dormindo num quarto de boa? Claro. Inclusive, hoje tem previsão de chuva e a gente vai ter que tirar pra alguém já de cara dormir no jardim. Tá ligado? Vai ter que ficar ali na chuva. Mas aí a gente trouxe barraco e tudo mais. Vai ser tudo bem montado, né, Conan? É, pai. É. Você tá muito grande, velho. Você tá muito grande. Enfim, galera. Apresentados, familiarizados com a casa. A gente explica as dinâmicas depois, porque agora chegou a hora de começar a receber os convidados. Vem, Conan. Vem, Bill. Nossa, mano, acho que não. Aquela lá embaixo me pega?
Lá embaixo me pega? Calma aí, calma. A câmera de cima eu acho que pega, hein? Será, mano? É porque começou a chover, a gente teve que tirar umas câmeras, tá ligado, galera? Mas eu não sei se pega ainda. Não sei se tô vendo câmera. No próximo take pega. Nós vamos dar mais uma desbolada no cabo, aí você consegue descer até lá embaixo. Não, mas não tinha uma câmera ali em cima? Ela não pega lá embaixo? Deixa eu ver se ela tá posicionada. Não, não é porque tá chovendo, eu acho. Mano, quer falar no radinho? Deixa eu falar no radinho. Como é que fala no radinho? Só apertar. Qual deles? Esse? Esse aí, isso. Alô, rapaziada, se eu for lá pra baixo, lá me pega? Negativo. Ah, é. Beleza. Tá. Vamos subir então, galera, porque chegou a hora de começar. Os convidados. Pô, tu tá fechando a porta, é isso mesmo? Ah, tá. Foi mal, hein, mano? Tô nervoso. Aqui tem 100 mil pessoas me assistindo, tá ligado? Valeu. Deixa rapaziada, temos Live Pix também rolando, mas eu acho que eu tirei agora, porque não compensa Live Pix agora, já que eu não vou escutar. Tem que esperar a galera chegar e tudo mais. Deixa eu puxar o cabo. Obrigado aí, produção. Fica à vontade lá, fica à vontade. Caralho, tô vermelho, hein, mano? Tô nervoso, velho. Tá nervoso? Tá com a bochecha rosinha, mano. Que isso, Bios? Ô, Conan, tretaram? Não. Ah, foi o cabo que fez barulho? Foi o cabo. Essa bochecha rosa é quando você fica com vergonha? Mano, é o famoso Big Bosta do Brasil. Tá de brincadeira, mano. Você tá todo vermelho. O cara abre live quando volta as lives. O cara abre live quando volta as aulas. Já é difícil o cara abrir live. Quando abre, demora uma hora de música e mais duas horas de apresentação. Parece o Papai Pig. Que qualidade é essa, cara? Irmão, a gente tá no escuro, tem como você esperar? Acho que tá. Olha aqui, acho que eu peguei no pulo mesmo, ó. Pulo com esse. O Ronaldo deu uma lambida na câmera, mano. Depois fala que não tem dinheiro, mas gasta com música. Ô, meu amigo, eu vou pegar esse celular mesmo lá. Obrigado pelo carinho, pessoal, de todos que estão aí na live. Agora vamos começar a receber os convidados. Let's go. Vendeu o carro pra fazer essa bomba? Câmera ruim da porra. Já tava ruim, agora piorou. Ai, eu amo o carinha. É tão exclusivo. Caraca, essa transição ficou legal, gente. Tô sendo filmado. Tô sendo filmado em alguns lados. Nossa, tô uma parada essa. Valeu, Rodrigo. Já tô acompanhando aí, já. É nóis. Estou cansado. Vou colocar o terno de novo, porque chegou a hora de receber os convidados. Deixa eu colocar meu terno. Saxofone! É com você agora, meu irmão. Ah, eu tenho que chamar alguém primeiro, né? Mano, como que eu vou fazer pra chamar os caras de forma espontânea? Chama lá, Rafael! Como chamar os caras de forma espontânea? Então é isso aí, nós vamos chamar aqui nossos convidados. Que rufem os tambores. Mano, eu não posso esquecer da minha maior função, mano. Thank you.
Que isso, moleque? Que isso, moleque? É só o pessoal gritando no microfone. Como assim? Mas conhece nós? Conhece, né? Com certeza. Mas tá gritando por causa disso aqui? É. É mesmo? Nossa. Opa, e aí, rapaziada? Que isso, cara? Que isso, cara? Suave? Boa noite aí. Como é que tá, pai? Beleza? Qual é, bro? É tu, cara? Moleque, que tu tá gritando? Era pra tu entrar de forma disfarçada, mano. Agora já dá pra saber que é tu, pô. Aí, foi mal, mano. Foi mal aí. Não, agora entra. Chega aí. Vai ser o primeiro a ser apresentado, pai. Nossa, a molecada correndo ali. Chega, pai. Opa, e aí, beleza? Tranquilão? Quer dar um salve aí na live? Óbvio! Dá um salve aí, ó. Silêncio mágico. Quero! Olha quem chegou! Boa, mano. Fala, tranquilão, homem. Pai. Tá bem, meu irmão? Como é que tá? Em paz, mano. Tava ali de carro ali, é? Tô só esperando o toque, mano. Agora chegou, né, mano? Era pra você chegar de forma escondida. Tipo assim, quem que será que é? Boa, mano. Não, na real, os primeiros gritos não era eu, não. Mas agora aí, quando tu apareceu, eu falei, pô... É ele. É ele. Então dá o grito de que você chegou, irmão. São 7 dias. Ah! Que isso, cara? Tem vizinho aqui, vambora. Chega aí. Ô, valeu, rapaziada. Boa noite, hein? Tamo junto. Valeu. Boa noite, boa noite. O convidado chegou. Tentarem descobrir. Vocês descobrirem quem que é os Homem-Aranhas aqui de Cotia. Cara, tem 120 mil pessoas no momento assistindo vocês, tá bom? Vamos começar aqui com o Homem-Aranha do lado de cá, né? Esse Homem-Aranha aqui, rapaziada, quem vocês imaginam que é o Homem-Aranha do lado direito? Peraí, que eu vou fazer o suspense e peraí, peraí. Cuidado que tem um Homem-Aranha que tá com a sinusite. Se tu jogar isso aí nele, tem chance de desmaiar. Calma aí, Fábio. Calma aí. Vai, pode ir. Já deu. Pode ir. Calma aí. É assim mesmo. Aí. Beleza. É gelado. Beleza. Pessoal, do lado esquerdo temos aqui o Homem-Aranha suspeito. Muita gente não conhece, muita gente conhece. Então vamos por dicas, tá? Você tem mais de 5 milhões de seguidores? Peraí, se eu já postei todo mundo, o que eu tô fazendo mistério? A galera já acertou que eu sei aqui, mano. Eu acho que vai ficar até mais meio chato se a gente ficar enrolando demais que é você. Aí, não sei se vale a pena. Acho que é melhor você já botar a cara logo pra não ficar aquela coisa chata, né?
Não, pera aí. Vamos falar os tambores. Dá até emoção do meu jeito. Tá. Rufa os tambores! Opa, olha aí. Oi, gente. Sou eu. Valentina. Mano, fumaceira do caralho, mano. Porra, fica parecendo que a... Tô... E aí, cara, beleza? Toda vez que você fala fumaça, eu solto fumaça. E aí, rapaziada? Cara. Beleza ou não? Show. Tamo aí, né? Palavra é sua. Vem aí, ó. O próximo aí, ó. Tamo junto aí. Vem, próximo bloco. Pode vir. Acabou? Acabou. Tá, então levanta e junte-se lá com o Júlio Pistolada lá. Com eu Júlio só tenho uma coisa pra falar pra vocês. Pode falar. Meu irmão, essa máscara tava te apertando, sua nuca tá um pouco... Isso é pequeno, perto do que vai vir durante a semana aí. Show de bola. E agora temos um Homem-Aranha aqui muito versátil. Quem será que ele é? É um cara que é muito posturado, né? E... Show de bola. Você é do ramo da academia. Você gosta de apostas esportivas. Você mais ganha ou mais perde? Olha aí, quem será que é, hein, rapaziada? Esse aí é difícil de vocês tentarem acertar. Muito difícil. Pelo estilo aí. Pode trazer o pão que o patê já tem, hein? Traz o pão que me diz aí saindo. Tá. É, pessoal, e a galera aqui tá bem dividida. Então revele pra gente, Homem-Aranha, quem você é? Rufem os tambores! Inacreditável essa roncada. Olha ele aí. E aí, galera? E aí, galera? De boa? É pra eu ficar aqui? Não, pode ir lá já. Valeu, hein? Tchau. Deus abençoe todo mundo. Valeu, Miquel. Ô, mano, deixa eu lembrar vocês, pelo amor de Deus. Galera, regras da casa. É live, não é vídeo. Se você coçar a bunda, se você falar merda, se você fofocar, vai ser tudo visto. Vaza tudo, irmão. E aí chegamos, né? No último Spider-Man. Olha ele aí. Estrutura máxima, hein? Esse Spider-Man tá difícil de vir aí, hein? Show. O pessoal não deve estar sabendo muito quem que é, mas é fácil esse é fácil. Lançou até um short, mano. Que merda de fantasia. O que é isso aqui, irmão? Uma pose de super-herói. Calma, uma coisa. Nossa, essa fumaça você tá acabando com todo... Uma pose de super-herói. Mano, levanta aí, Homem-Aranha. Vamos ver um pouco mais sobre a massa do Homem-Aranha. Homem-Aranha de frente, parece que ele tá de costas. Ele fica de lado e some. Aí, ó, aqui, ó, você vê pra pilar isso aqui, você não vê ele mais não, ó. Vamos lá, rapaziada. Quem será que é o terceiro Homem-Aranha da noite, né? Pode se revelar aí, Homem-Aranha. Calma aí, viado. Não, oh, viado, essa máscara aqui tá... Aí, ó. Olha aí, pessoal. Nietzsche atacadíssimo. Essa fumaça aqui, ela vai fazer mal pros nossos convidados, pessoal. Pô, tá difícil respirar, velho. E aí, Birão, seja bem-vindo aí. E aí, galera. Tranquilo? Como é que tá? Bom?
De boa, mano? Show, show. É isso aí. Então, beleza. Valeu, Homem-Aranha. Pra lá? É, pode ir, pode ir. Tá. Então, rapaziada, estamos aqui, né? Falta alguns convidados chegar. A gente ainda tem que definir quarto, montar barraca, como que vai ficar lá embaixo, né? Se fudendo. Muita coisa, né? Mas tem mais gente pra chegar. Cadê os convidados, Fael? Vou chamar, meu amigo. Tem mais? Tem mais. Tem mais? Vocês acharam que acabou por aqui? Não acabou, não. Pera aí que eu vou pegar mais fumaça. Fumaça, mano. Porque tem que ter fumaça. Eu sou o cara da fumaça. Eu tá com a fumaça. Rapaziada, é a última vez, tá? Prometo. Sim. Vamos receber nossos convidados! Esperando, né? A hora de entrar. Tava... Não isso, não vou estragar. Tá a minha surpresa da sua live, né? Tá falando merda aí, Matheus. Estragou a parada. O Pablo tá em live, um monte de gente vendo a parada. Aí tu deu mole. Então, rapaziada, eles acabaram de chegar do nada. Puta. Vamos começar aí agora a nossa espera pelos outros convidados, porque eu acho que ainda tem gente que tá realmente chegando. E não que vocês já estavam aqui, mas é porque tem realmente gente chegando. Tem bastante gente chegando aí, gente. Igual a gente chegou agora, tá? Exato. Exato. Então, mano, o que acontece? Se a gente fizer agora a divisão de quartos e tudo mais, só quem tá aqui já tem mais gente do que temos de quarto. Então já tem que começar a pensar em colchão. Barraca, alguém aqui hoje já dorme na barraca. O Matheus gosta muito de dormir na barraca, velho. Não, não gosto não. Falou que não, não quer ler não. Falei que não. Já foi acampar várias vezes. Oi? Não, tá maluco? Nunca acampei não, DG. Não gosto de barraca não. Eu prefiro uma cama, né, com colchão. É, então, o que acontece, mano? Tem cama, mas tem muita gente, estamos com super lotação. É. Aí, tipo assim, a sorte é, não é todo mundo que vai vir hoje, já explicando, tá? Hoje, tipo assim, MC Daniel vem hoje, daqui a pouco ele chega. Cossielo vem na quarta. Quinta. Sim. Sexto. É. Ou até sábado. Quarta-feira. Também. É. Talvez domingo ainda. Então. Tem que se estender até segunda, né? Dá pra... Não, porque ele é pai de família também, né, galera? Mas você também, eu deixo também é pai, né? Você também é pai? Sou pai. Isso não é desculpa pra não vir na sua live, não, Coringa. Eu acho que ele tá mentindo pra você, cara. É só deixar com a mãe. Isso é verdade. Caraca, então será que eu tomei o Miguel do Conselho, velho? Aí, aí. Ele marcou e não veio. Eu vim do Rio também. Eu vim do Rio. Mas onde no Rio? Do Rio de Janeiro. No Rio? Pé de Ipanema?
No Rio de Janeiro. No Rio, né? Você veio do Rio também? Eu vim do Rio. Eu vim do Rio de Janeiro. Tu falou que é da RJ, né? É, RJ. É, tipo, Rio de Janeiro. Eu também sou do Rio. Capital? Capital? Vim do Rio também. Vim do Rio? Não, onde lá no Rio? RJ. RJ? Rio de Janeiro. Tá. Aqui mais três veio do Rio. Eu da RJ. Eu vim da RJ também. Não, também veio do Rio. Veio do Rio também? Veio do Rio. Quatro? Não, vem do Rio. Cinco do Rio. Cinco veio do Rio. Todo mundo do Rio. Do Rio. Vim do Rio também. É do Rio. Ele veio de Mossoró do Rio. RN. É RN. Olha aí. É, ele veio. É do lado, né? Rio. É, do lado do Rio, Mossoró. É Rio. É do Rio. É Rio também. É. Grande do Norte. É. Ah, ó, é. Grande. É, não é o do Rapaziada, Janeiro. Vamos ficar à vontade aí, né, mano? Ô, que não é por nada, não te interromper. É que eu realmente tô cheio de fome, meu chapa quente. Será que tu poderia fazer um hambúrguer lá pra mim? Vamos inaugurar? Faz um hambúrguer lá. Vamos lá, rapaziada. Então vambora. Sim, tá apresentando. Ainda bem que tu falou, né? Pô, vai descer aí, ó, Gabo. Você apresenta a galera aí, ó. Então, vai lá, Gabo. Vai lá, Gabo. Vamos comer a folguinha aqui pra conversar com a produção. Fica à vontade aí, pessoal. A galera se cumprimentando, coisa linda. Não tem corte não, galera.